Beleza, galera. Vamos que vamos pelas estradas do Brasil, pelas estradas da Bahia, né, galera? Nesta manhã de sexta-feira, em busca do carregamento do chiclete do macaco.com. Desde já quero mandar um forte abraço para minha amiga, locutora feminina, irmã Mara, de Goiânia, da capital goiana, do estado do Goiás, do estado que é a favor da banda verde do Brasil, este maravilhoso estado aí do Goiás, onde eu carreguei muito para ele, o chiclete do macaco.com, né? A banana. Forte abraço aí, irmã Mara, e todos os habitantes aí da linda capital goiana, né? Brasília, por aí é tudo maravilhoso. Apesar de estar na seca, né? Aí a gente vê nas mídias sociais, no jornal, né? Muito fogo aí, queimando a vegetação, né, irmã Mara? Mas é assim mesmo, né? Então, galera, é isso aí. Nós não podemos deixar vocês sem os nossos conteúdos, vídeos aí das BR. Porque se você gostar de estrada, venha pra cá assistir o nosso canal, né? De caminhão, estrada, fazenda, grandes cidades, capitais, né? Tudo isso e muito mais. Nós estamos mostrando ao vivo e a cores pra vocês, galera. Confiando em Deus, né? Porque a palavra do Senhor diz, lá no Salmo 37, versículo 5, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Amém? Glória a Deus. Pois é, meus queridos e amados irmãos, estamos aqui a cidade de Presidente Tancredo Neves, a antiga Itabaína, né, que mudou o papel, mas aqui a galera só conhece mais como Itabaína, os habitantes daqui, os moradores da zona rural, né, qualquer coisa de vou lá Itabaína, mas o nome oficial é Presidente Tancredo Neves. Aí tem a Dedizio, Dedizio, às vezes faço isso aí, essa semana eu troquei até o filtro, o racol do caminhão aí, segunda-feira. Pois é, galera, vamos comentando aí, pousada, só sai. Muitas pousadas tem por aqui, muitos restaurantes, uma cidade bem movimentada, né, através da plantação do cacau aqui, viu, galera? O cacau aqui é forte. Dizem as histórias passadas aqui, né? Que o rapaz, quando se casava com a filha de um fazendeiro aqui na Bahia, que era plantador de cacau, estava feliz da vida, né? Eu acho que é mesmo, porque o cacau aqui dá dinheiro. Era privilegiado, é. A história aí, né, galera? A história e a realidade, né? Pois é, galera, muito bem movimentada a cidade aqui. Transporte, né? Tem essas vans aí fazendo os transportes aí do interior aí da cidade, da zona rural, né? De cidade para cidade aqui. Quero mandar um forte abraço ao meu amigo irmão David,
lá no estado do Pernambuco, Heriberto, lá no estado da Lagoa, toda a galera lá do sul da Bahia também, Vando, Maguila, mas não é Maguila que lutava boxe não, Maguila carregador de caminhão. É, galera, são completamente 7 horas e 5 minutos no horário de Brasília. Essa cidade maravilhosa aí, hein, Mambara Grande, gigantesca, hein? Passei muito aí para Brasília carregado, para Goiânia. Tinha vez que eu parava lá em Brasília, dormia um sono, depois saía, chegava de manhãzinha. Lá na capital goiana. Praticamente a gente só via mais na estrada, né? Era dois motoristas, cada carro com um caminhão que rodava pra lá. Semana passada eu levei duas para a Manoel ficou doidinha. Faz que senta em cima dela. Eu acho que ele sentou ainda, viu? Aí eu vou levar uma para você, vou levar uma qualificada. Mas não vai sentar em cima não. É, galera, estamos aqui ao vivo e a cor por essa plantação de cacau. Esse arredor é tudo cacau, galera. Aí, quando você vê essa mata aí, mais por debaixo é cacau. Que tem cacau que só dá na sombra. Tem o que dá no campo mesmo. É uma espécie, né, que tem uma origem que dá em todo lugar. E tem outras que só dá na sombra. Tem que ter a sombra. Para alimentar ele. Thank you.
veículo longo, comprimento 25 metros e 50 metros, 25 e 50 metros. É longe, é longo, né, velho? É, galera, estamos chegando aqui em Corte de Pedra, povoado aqui do município de Presidente Tranquedo Neves. Segunda-feira eu carreguei aqui, viu, galera? Eu não carreguei aqui, né? Eu não fui daqui, mas eu carreguei lá embaixo, na fazenda. Mas toda segunda a gente vem pra aqui fazer o carregamento aqui. Fibrão Transporte. Aí, galera, vendo? Banana aqui nas margens da BR. Pé de cacau aí, velho. Que é completo. Pois é, galera, vamos deixar os comentários aí abaixo do vídeo, que eu respondo todos. O joinha e o like, né? Que é bom pro canal, galera. Estamos ainda ali em Ponto Novo, outro povoado, só que é do município de Teolândia. Tem muita cidade aqui na Bahia, viu, galera, que é gigante a Bahia, todo mundo sabe, né? Pra você também saber, Sergipe era da Bahia, galera. Aí foi municipado, né? Aí virou o estado de Sergipe. Pequeno estado, o menor estado da Federação Brasileira, Sergipe. Mas ele era da Bahia. Aí foi quando a capital era São Cristóvão. Aí depois mudou, né? Agora é Aracaju. Vai lá no Google que você vê aí todas essas histórias que eu tô falando, que eu já vi, né? Tem a data, tem tudo. Eu esqueci da data agora, mas é fácil de lembrar. E aí nós vai falando e comentando pra vocês aí, galera. Aí a plantação das bananas aí. Do chiclete do macaco.com, galera. Quem cresce é ela. O dia desse tava pequenininha, já tá grandona. Olha o vovão aí, galera. Thank you.
É, galera, estamos chegando aqui no ponto novo, que é onde eu faço carregamento. Esperar para entrar bem e ver aqui com a galera. Beleza, então, galera. Então, galera, estamos aqui já em Ponto Novo. Ponto Novo aqui, que é município de Teolândia. É a terra da banana também, galera. A terra da banana da terra, beleza? Então, vou agradecer a vocês aí. Não se esqueça aí, viu? De aquele likezinho, comenta aí embaixo. E eu vou responder todos os seus comentários, beleza? Valeu, forte abraço, Deus abençoe a todos. Amém? Valeu.